I never see the lights out. They get me overdrive. Fancy on a fast car. This is how you make me feel. Don't stress me now. I got the overdose. I'm feeling it in my bones. And if you say that I'm lying to you, you say it's a killing me. I wish I would fall asleep. The problem is you. De volta ao Mundo Off-Road nesse domingo 28 de julho. A gente está em Teofilândia, Bahia. E aqui tem muitas emoções. É só você acompanhar o vídeo porque a nossa equipe vai ser distribuída aí em vários pontos para registrar cada detalhe e você se aprofundar um pouco mais na emoção do Mundo Off-Road. Vem! Logo cedo, pilotos e equipes chegaram ao quiosque da Chama, ponto de encontro do sexto trilhão de Teofilândia. E aqui, os pilotos já chegaram falando sobre as expectativas para a trilha. Galera de Esplanada, acaba de chegar aqui na concentração em Teofilândia, eu já abordei eles aqui para saber a expectativa para a trilha de hoje. Expectativa muito boa, trilhando aqui como sempre de parabéns, Gabriel e toda a equipe de Teofilândia de parabéns. Espero uma trilha boa, porque o menino de Teofilândia não deixa barato, sempre eles fazem um trecho bom. E Teofilândia, a região oferece também, né? Tem muito rio, tem muito riacho, tem umas pedrazinhas. E hoje acelerar, né? A expectativa é essa, acelerar, botar pra moer. E a equipe junta é como diz o ditado, né? Faz a trilha e sem trilha não é amigo, né? Então tem que ter amigo pra fazer trilha. Nos trilhões, os pilotos são classificados como Master e Royas. Tem o pelotão que acelera mais forte, liderando e enfrentando todos os desafios do percurso, e aqueles que preferem participar sem acelerar tanto. Todos se divertem. Então, nós procuramos saber em quais pelotões os participantes preferem andar. Eu sempre gosto de andar do meio para frente, entendeu? Se der para andar na frente, bem. Se não, eu vou andar ali do meio para frente, entendeu? Que é um trechozinho melhor de você desenvolver. Tem uns que gostam de acelerar, eu gosto de curtir a trilha. Tem um lugarzinho, ir curtindo, se divertindo, ajudando os rolos, sendo ajudado. Mas às vezes é mais ajudado que ajudando. Costumo sair no pelotão da frente, mas tem um pessoal que anda mais, né? Aí eu saio no pelotão da frente para ver se pelo menos eu chego pelo menos no meio, atrás, porque o pessoal vai passando, o pessoal que anda mais, eu vou andando menos. E piloto também que não é fraco. Após passarem o mês de junho sem trilha, curtindo os festejos, assando milho e tomando licor, os pilotos vieram aqui para Teofilândia para dar início ao segundo semestre das trilhas de 2024. Prontos, preparados e querendo. Tempinho aí agora sem trilha e agora nós estamos pronto, preparado e querendo. Acelerar forte, daquele jeito. Cheguei, viu? Para arroiar. Pronto, preparado e querendo. Aqui, ó, Teofilândia, tamo junto. Pronto, preparado e querendo, viu? Vamos nessa. E roiar muito também. Sergipano, autoridade das trilhas. Lá em Sergipe tem licor? Tem, muito bom. Então isso quer dizer o seguinte, depois de um tempo parado aí os festejos, né, do Junino, o pessoal não tá 100% hoje não. Tá não, meu aluno mesmo, ontem eu tive que puxar a orelha dele, Júnior Menezes. Júnior Menezes. Deu as dicas a ele, pare, descanse, porque senão você não vai aguentar a pressão aqui, que é muito calor, muita ladeira.
tomou um licorzinho no São João. Tomou licor, tomado? Tinha tomado licor no São João e se excedeu um pouco. Deu umas dicas a ele ontem. O pessoal até o Filândia estava pegando umas dicas comigo também, para se sair bem na trilha. Mas você não está nem preocupado, né? Não, nem um pouco. Eu me preparo, passei um tempo parado, mas me preparo fisicamente, psicologicamente, que é o principal. Você tem que estar com a mente bem preparada para quando chegar nesses desafios você encarar com sucesso. E a trilha daqui é só sucesso, a galera aqui é topada, com essa cobertura show de bola. Rapaz, o meu licor foi pouco, entendeu? Mas não quer dizer que eu não vou roiar, né? Vou roiar, isso aí é certo, porque só roia quem anda, quem não anda não roia. Se for bom para subir, nós sobe, se for para roiar, nós roia, e aí vamos seguindo. O importante é participar da brincadeira, que é maravilhosa. Vou dar um pressão no Gabriel hoje para ele ver. A KTM tuando no fundo dele, ele com medo. Vai, embora. Nesse instante já, vamos rodar. No calendário baiano do off-road, Teofilândia abre o segundo semestre das trilhas. E a gente está com o Gabriel, responsável, ele que coordena tudo isso aqui. Tem uma grande equipe, né, Gabriel? Mas você está à frente do processo. Como é trazer essa galera de volta aí, depois de um período junino aí, não teve trilha? É isso, Rubens, graças a Deus, né? Você sabe que o trabalho é muito grande, mas a satisfação de ver a galera vir prestigiar o evento da gente é maior, né? E é isso aí, estamos no aguardo aí, com fé em Deus vai dar tudo certo, e estamos aí para acelerar. Motores ligados, câmera gravando, puxador alinhando, vai começar sexto trilhão de Teofilândia, é hora. É a hora que o coração acelera, bate mais forte, mas é isso aí, preparamos tudo pra galera estar aqui acelerando forte. Tava com saudade de ouvir esse barulho aí? Ave Maria, demorou, viu? Passou aí junho, início de julho, agora vai engrenar aí com fé em Deus, todo final de semana é trilhão. Bora, porque essa galera tá com vontade de andar, meu irmão. Não vou atrapalhar ele, não. Eu vou filmar eles. Vamos lá. Nesse momento, após passarem por diversas ruas aqui de Teofilândia, os trilheiros pararam aqui na Praça da Matriz, em frente à igreja. É hora de oração, pedir proteção para encarar os desafios do percurso. Esse é o sexto trilhão de Teofilândia, Bahia. Mas livrai-nos de todo mal. Amém. Uma salva de palmas para o nosso irmão. Liguem as motos, façam muito barulho. A trilha começou em alto nível. O primeiro desafio logo foi revelado. Trata-se da Ladeira de Sandro. Aqui, a poeira cobriu, exigindo técnica e coragem para chegar ao topo, mas impondo dificuldade para as nossas câmeras. Quem superou a Ladeira de Sandro seguiu na trilha inspirado e com vontade de encarar o temido King Kong. Esse é o principal desafio do trilhão de Teofilândia. Ele vem acelerando. É quem? É o Jean. Olha como vem aqui, é o King Kong, é o temido King Kong. A galera que milita aí nos grupos de WhatsApp sabe o quanto essa ladeira aqui
foi comentada durante toda a semana. A organização alertou. Alguns acreditaram, outros duvidaram. Essa poeira toda que subiu aí foi Júnior aqui. Ô Júnior, na King Kong não basta ser bom piloto, ter um bom motor. Tem que ter uns amigos também para dar uma força. Tem que ter uns amigos para dar aquele velho apoio. Porque aqui tá, o bicho tá pegando, viu? Só sobe quem é macho de verdade. Chega pra cá, galera! Top demais. A trilha aqui nunca decepciona, não. Terceira vez já aqui, mas sempre tem uma novidade. Deu uma raiadinha, mas no final deu tudo certo. Ainda no King Kong, essa galera toda aqui subiu o King Kong. E agora eles estão se preparando para encarar um outro trecho. Vem mais desafio por aí, a gente vai falar com o Gabriel. Vamos lá. Gabriel, depois do King Kong, o que é que vem por aí? Agora vem um trechozinho de velô, naquela pegadinha. Daqui a pouco o Neutrão e mais um desafio na frente aí. O primeiro pelotão seguiu a trilha passando pela descida do Gregório e encararam uma subida de pedras. O próximo trecho foi a meia-lua do Barreiro. Nessa parte da trilha, os pilotos precisaram utilizar toda a técnica. Aqui, o terreno é rochoso, com várias ondulações e muitas pedras para serem superadas. Os trilheiros apontaram no corredor da confusão. E aqui é um trecho para o pelotão. Lembra? Aquele que gosta de acelerar com o punho embaixo. Após cumprirem os primeiros 25 quilômetros de trilha, os pilotos chegaram ao Neutrão no quiosque do Gazinho. E aqui, além de se hidratarem e renovarem as energias, eles fizeram aquela resenha sobre o que aconteceu na primeira parte do percurso. Top, a trilha é top. Show de bola, viu? Boa, hardzinho, tem uns hardzinho, tem um mais leve, tem tudo aqui. O trecho tá top, as pedras aí, um pouquinho de dificuldade nas pedras, mas superando aí a ladeira do King Kong também, topada. Não teve parte que eu não gostei, gostei da trilha toda. Toda. Vou gostar mais agora que tem cerveja aqui, não tem? Vou gostar mais ainda. Top, trilha top. Voltar para a Ufilândia é sempre um prazer, porque a região é muito bonita, o pessoal é muito acolhedor. Eu gosto muito. Aliás, todo mundo que vem pra cá gosta e repete. Gente, é o seguinte, o trilhão tá top, top de linha. Eu só não tentei subir o morro, o desafio, porque tava muito embuchado. Mas parabenizar a galera aí, show de bola, percurso topzera, viu? E acho que eu já fiz todos os trilhões daqui, talvez menos um. E a recepção é sempre vale a pena. Esse trecho foi uma repetição do ano passado, mas é um trecho muito bom. Vale a pena repeti-lo. Todo ano eles tiram um pedacinho e botam outra coisa nova. É sempre bom. Experiência magnífica. Primeiro trecho da trilha aqui até chegar no Neutrão foi top. Trechinho massa, trecho de pedra, areia. Show de bola, viu? Galera, tá de parabéns. O trecho do Pipa surgiu para mostrar aos trilheiros que eles não iriam ter moleza após o Neutrão. Nesse ponto, o cansaço pegou e eles tiveram que suar para superar mais um trecho difícil de pedra. A subida do seu Milton foi mais uma parte da trilha para quem gosta de andar na frente. Nesse ponto, quem conseguiu aliar bem a moto no trilho e encheu a mão no acelerador
superou sem dificuldade. Mas para quem faltou coragem de acelerar, aí não teve jeito. Ficou no meio do caminho, mas tem a desculpa aí da poeira. É só falar que a culpa foi da poeira, né? I'm having trouble letting go. I close my eyes and wish you were closer. Now we're like footprints in the snow. Slowly fading until it's over. Já nos últimos quilômetros do percurso, os pilotos passaram pelo corredor das areias. Depois de concluírem todo o percurso, os pilotos voltaram para o quiosque da chama e aproveitaram um churrasco delicioso preparado pela organização. Essa galera dá sempre um show de recepção. Quero parabenizar aqui a galera dos Trilheiros da Pedra, aqui de Teofilândia. Esse evento top, muito top mesmo. Gostaria de, próximo ano, com fé em Deus, a gente está aqui de volta e junto e misturado. Sexto trilhão do Trilheiros da Pedra. E pensa num trecho excelente, top, um excelente, excelente demais. Bom para Master, bom para Roya. Os meninos estão de parabéns, se dedicaram a todo momento para isso aqui acontecer. Queria parabenizar aí a equipe aí Unidos da Pedra aí de Teofilândia por esse evento aí maravilhoso. Os organizadores Gabriel Firmo, Vinícius Moura e Hermes Filho fizeram questão de agradecer a cada piloto pela participação no sexto trilhão de Teofilândia. Eles também destacaram a importância de todos os patrocinadores que contribuíram para a realização deste grande evento. Agradecer em peso aí toda a galera que se fez presente no nosso evento, né? A satisfação realmente é muito grande. E agradecer, a palavra é gratidão, né? Graças a Deus tudo certo. Rubi, quero agradecer a todo o pessoal que veio de fora prestigiar nosso evento. A todo o pessoal que patrocinou, a prefeitura de Teofilândia, a galera que patrocinou no geral. E o comércio de Teofilândia, que também esteve junto com nós. Aí, principalmente, a galera que veio de fora prestigiar nosso evento. Eu quero agradecer a todo mundo. Muito satisfeito, realizado. É muito gratificante ver a galera chegando aqui. E que 2025 seja melhor ainda. Olha!